Olá turma, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Brastec Eletro, a casa dos micro-ondas, pessoal. Hoje nós vamos falar um pouquinho mais sobre ventiladores. E com relação a ventiladores, hoje vamos falar sobre eixo, como substituir o eixo de ventilador. E também vamos saber um pouquinho como a gente vai identificar quando o eixo está ruim, quando não está, quando está sendo preciso trocar. Então vamos a esse assunto a partir de agora. Vamos lá, pessoal. Olha só, turma, estamos aqui com esses eixos de modelos variados. Praticamente, pessoal, você que está começando agora deve entender o seguinte, que existem mais ou menos 4 modelos de eixo diferentes que são utilizados nas maiores marcas de ventiladores do Brasil. Por exemplo, temos esse eixo aqui, ó, esse modelo aí reto, ó, tá vendo aí? Esse aqui é muito utilizado no Britânia, no Houston. Esse outro aqui, ele é um pouco diferente, ó. Essa ponta aqui, ó, rosqueada. A hélice prende aqui. Essa aqui, pessoal, a hélice prende aqui, ó, certo? Aqui, ó. Aqui coloca-se uma presilha. A hélice encaixa aqui, certo? E ela, o limite dela é aqui, com a presilha. Então essa peça aqui é onde encaixa na hélice para fazer o giro, né? Porque se fosse liso, deslizava. Já esse aqui é utilizado muito no Mallory. Ele tem aquela pecinha que entra aqui e sai do outro lado, né? Entra-se aqui a gente coloca aqui a hélice, ela encaixa aqui a hélice, e aqui é parafusado para a hélice não sair. E como a hélice vai ser engatada aqui nessa peça que fica bem aqui, assim no meio, é onde vai dar a rotação da hélice, certo? Esse outro modelo aqui é utilizado muito no ar. Essa orelhinha aqui é onde prende na hélice, fazendo o giro da hélice. Aqui é o limite dela, onde é colocado uma presilha também. Já esse outro aqui é utilizado muito no Mundial, cadência também, né? Esse modelo aqui, ó, ele é parecido com esse do Mallory. Só que aqui, ó, o lugar de parafusar para segurar a hélice e ela não fugir do eixo, um é fino e o outro é grosso, certo? Então nós temos praticamente 4 modelos de eixo diferentes. E às vezes, pessoal, dá para você colocar um no lugar do outro, né? Às vezes um dá mais trabalho, o outro dá menos trabalho, mas o importante é, na hora de comprar e substituir pelo mesmo eixo que está aqui, certo, pessoal? Bom, outra coisa importante que nós vamos falar: quando eu devo trocar o eixo do ventilador? Pessoal, hoje a maioria dos defeitos, eu digo que até 70% dos defeitos em ventiladores é proveniente de eixo e bucha. Olha só a situação desse eixo aqui, pessoal. Ele já está marcado, ó. Aqui eu passo aqui a unha, eu sinto um pouquinho já de friso. Então isso quer dizer que já está no ponto de trocar. Quando o cliente relata que o ventilador está aos poucos, ele está perdendo a velocidade, ele está preso, ou está rodando e às vezes para, ou às vezes ele fica com cheiro de queimado, é porque ele está se prendendo aqui entre o eixo e a bucha. Quando você tira e já está nessa situação aqui, ou muitas vezes você vai fazer uma lubrificação e já depara com esse eixo nessa situação aqui, e já tem que trocar. É bom trocar logo, que não vai durar muito tempo não, certo, pessoal? Tem que substituir. Então a maioria dos defeitos que eu estou falando hoje ocasionados de ventilador é isso: o eixo, a bucha fica gasta, desgastando o eixo, fazendo assim com que ele fique preso. Muitas vezes você liga, no momento ele roda, mas com um pouquinho de tempo a mais, que a temperatura sobe, ele trava. Outras vezes as pessoas os proprietários de ventilador costumam colocar óleo. Óleo não resolve, principalmente óleo de cozinha, prende, é pior ainda óleo de cozinha. E nenhum tipo de óleo, já falo para os clientes sempre, a cada 6 meses é recomendável fazer uma lubrificação para manter mais a vida útil do eixo com as buchas, para durar mais, certo? Porque assim, você compra hoje um ventilador na loja, você com 1 ano você leva para a oficina. A maioria dos ventiladores já vem seco de fábrica, então
faz necessário essa lubrificação periodicamente, mais ou menos a cada 6 meses. Vou mostrar para vocês qual é a máquina que eu uso para tirar esse eixo e colocar um outro. Vamos lá? Bom, a máquina importada, pessoal, que eu tô falando é essa aqui, ó, de ferro. Você pode fazer, tem muito modelo de tirar eixo. Tem gente que tem 2 pedaços de madeira, dá para fazer. Eu fiz com ferro. Vou mostrar para vocês aqui como é que eu faço para tirar eixo e trocar. Isso aqui eu fui no serralheiro para fazer essa soldagem aqui. Então é muito simples. Eu vou mostrar para vocês agora como é que funciona, como é que eu tiro o eixo nessa máquina aqui, viu? Vamos lá. Pessoal, o eixo é esse aqui. Eu vou só mostrar para vocês como é que eu faço essa troca. A princípio você tira essas peças aqui, logicamente, né? Essas pecinhas aqui você tira. Isso aqui é o... vem todo o ventilador. Tá vendo aqui? Aí eu ponho aqui, ó. O que que eu faço, ó? Para dar proteção pro dedo, pra mão, para não machucar, pega embaixo e começa a bater, ó. Simples, né? Simples, saiu. O que que eu vou fazer? Eu vou pegar um outro eixo novo. Só que nesse momento eu tô sem eixo para fazer o vídeo. E eu vou colocar novamente esse aqui. Não, vou colocar um outro aqui. Vou colocar esse outro aqui, ó. Certo? Olha só como eu faço. Eu pego essa ponta aqui, ó, que é a ponta que fica a hélice, para baixo, para não machucar, onde a hélice vai encostar, vai entrar. Eu sempre pego na ponta aqui do eixo, onde vai para a caixa de giro. Coloco aqui, ó. Aqui a ponta. Olha só. Aí eu vou bater aqui, ó. Pego embaixo, para se o martelo ficar por isso, bater no dedo. E pode bater, que não tem problema não, ó. Eu já tenho mais ou menos a base, mais ou menos a noção de como vai ficar no mancal. Vou colocar aqui essas pecinhas aqui, ó. Ainda tá distante. Aqui é no olhômetro, viu, pessoal, que eu faço, ó. Olhômetro. Eita, baixa mais um pouquinho, ó. Quer ver? Eu vou pegar um mancal aqui. Olha só. Tô com um mancal. Eu faço mais ou menos essa base, tá certo aqui, ó. Sai um pouquinho, ó. Tá vendo aí? Então aqui já está pronto para ser colocado no ventilador. Isso eu faço com o eixo novo. Pode bater que não empena, só se o eixo for ruim demais, né? Mas todo o eixo eu faço esse sistema. Qualquer coisa você pode botar também um pouquinho de óleo aqui para descer mais liso. Então essa é a máquina e esse é o modelo de colocar, trocar o eixo de um ventilador.